students from the 9th grade. I'm Lucas, the English teacher again. And now we have our English classroom, the last English classroom, unfortunately. With the new subject, it's okay, about holidays and celebrations. Olá, queridos alunos do nono ano, tudo bem com vocês? How are you? How are you today? Hoje nós temos mais uma aula de inglês, a última, ok? Com o assunto holidays and the celebrations, feriados e celebrações, que, por sinal, é um assunto bem legal. Vamos conhecer these holidays and celebrations. Let's meet and start. January, the first month of the year, we have the new year. New year, que a gente conhece como ano novo, né? A passagem aí de dezembro para janeiro. Isso comemorado em todo o mundo, né? Em quase todo o mundo, em muitos países do mundo, no dia 1º de janeiro, the 1st of January. 1st of January, it's the New Year's Day. Então, dia 1º de janeiro é o dia do ano novo, certo? Então, uma celebração aí cultuada em vários países, inclusive nos países que têm o inglês como idioma oficial. Like Australia, New Zealand, USA, England, and among others. Como muitos outros, né? Austrália, Nova Zelândia, o Canadá, os Estados Unidos, muitos outros países. February. February, nós temos Valentine's Day. In our country, in Brazil, Valentine's Day acontece, né? O Dia dos Namorados no Brasil acontece em junho, no mês de junho, dia 12 de junho. Mas, em países de língua inglesa, que tem o inglês como língua oficial, como a Inglaterra, os Estados Unidos, né? E muitos outros, o Dia dos Namorados é comemorado no dia 14 de fevereiro. Então, 14th of February, né? 14th February, Valentine's Day. E aí, pra gente se referir a Dia dos Namorados, a gente diz Valentine's Day. March. É o mês de março, March. E aí a gente tem 7th from March, 7th March, né? 17 do dia 17 do mês de março. É celebrado St. Patrick's Day. St. Patrick's Day, o dia de São Patrício, que é uma comemoração que acontece em alguns países que falam inglês, como a Irlanda, né? Então, uma festa tradicional, referente a um santo católico, São Patrício, mas eles têm costumes bem diferentes, bem diversos. Usam verde, tem a questão do trevo, né? A questão do pote de ouro, e aí, entre muitas outras tradições dentro desse país, né? Na celebração do St. Patrick's Day, que acontece geralmente na Ireland, na Irlanda, certo? Mas também em outros países ali da Europa que tem o inglês como idioma, né? Como idioma oficial. May, o mês de maio. Então, the second Sunday of May. Second Sunday, segundo domingo de maio, a gente tem o Mother's Day. Mother's Day, que significa Dia das Mães. Então, it's the same time, the same celebration. Então, acontece geralmente na mesma data aqui no Brasil. A gente celebra no segundo domingo de maio. Lá também pode chegar acontecendo no segundo domingo de maio, certo? A special day. June, the 3rd of June, né? 3rd of Sunday, 3rd of Sunday from June, a gente tem Father's Day. Father's Day, que significa Dia dos Pais. No Brasil, a gente comemora esse dia
em agosto, né? Mas nesses países que falam inglês, geralmente acontece no terceiro domingo de junho. Então, the third Sunday from June. No terceiro domingo de junho, a gente tem Father's Day. Isso in the USA and at England. Tanto nos Estados Unidos como na Inglaterra. September. Em agosto não temos nada. July, nada. August, nada. September. First Monday, né? From September. No primeir, na primeira segunda-feira de setembro. Of September. A gente tem Labor's Day. Labor's Day. Que é o dia do trabalho. Dia do trabalhador, né? Happy Labor's Day. Lá é comemorado em setembro. Aqui no Brasil a gente comemora no dia 1º de maio, né? Comemoramos o Dia do Trabalhador. E é uma data histórica, né? Para esses países, para o Brasil, para os países que falam inglês, porque tem muita luta de classe, né? Referente a essa data. Então, questões sociais, políticas, trabalhadores que conquistaram seu espaço, conquistaram, né? Coisas importantes. Então, Labor Day se refere a Dia do Trabalho, Dia do Trabalhador, certo? First of Monday, First Monday, 1º de setembro. October. October we have the Halloween. E isso é no dia 31 de outubro. Essa tradição ela vem dos países de língua inglesa, principalmente a Inglaterra. E os Estados Unidos, que são países berço aí onde surgiu o Halloween, né? Mais conhecido como Dia Halloween, Dia das Bruxas. Acontece no dia 31 de outubro, né? First of October, né? Dia 31 de outubro. November, que é novembro. E aí, na quarta, Fourth Thursday, nós temos na quarta terça-feira. Perdão, na quarta quinta-feira de novembro. Na quarta quinta-feira de novembro, nós temos Thanksgiving Day, que é o dia de ação de graças. Certo? Na quarta quinta-feira. Fourth Thursday. Quarta, quinta-feira, dia de ação de graças, que é uma celebração, né, um feriado, Holiday and Celebration, que acontece nos países de língua inglesa, principalmente nos Estados Unidos, certo? Eles têm toda essa comemoração, eles param nesse dia para agradecer as boas ações, né? Para agradecer as conquistas, os bons resultados do próprio ano. And December 25th, the Christmas Day, or Christmas, it's okay. No dia 25 de dezembro, né? Dia 25 nós temos o Natal, Christmas, que é celebrado all the world. Em todo o mundo, né? Ou em quase todo mundo, nós temos a celebração do Natal. Nos países de língua inglesa, tem a presença da neve. Aqui nós não temos, mas não deixamos de celebrar o Natal, the Christmas, que vem do nascimento de Jesus Cristo, né? A própria palavra, Christmas Day, or Christmas. Don't be afraid to fail, be afraid not to try. Não tenham medo de falhar, tenham medo de não tentar. Me despeço, né, de vocês, a nossa última aula de inglês, the last our English class. And I really hope that you wanted you. Espero ter ajudado, espero que vocês tenham aprendido. E see you soon, until the next time. Até a próxima, até mais.